lanchando shorts. O iShowSpeed tem uma doença rara e está no hospital. O iShowSpeed, após uma viagem ao Japão, começou a sofrer de cefaleia em salvas, que é uma dor de cabeça extremamente forte. Dependendo do nível, pode fazer a pálpebra cair, mas não é algo fatal. Por que eu parei de usar minha cadeira gamer? Segundo ele, é porque a cadeira é desconfortável. O ajuste de lombar é horrível, além de deixar os ombros para frente. Personagens que o Paul com certeza quebrava na porrada. O Paul pode derrubar vários personagens da ficção, menos o